Agora sim, aí galera, começando mais um programa Deta na Moral, todo sábado, 18h30 na sua TV Santa Cecília. Temos uma grande notícia, tanto para nós como um programa, como para vocês, clientes. Nós já estamos em HD, na Vivo, na GVT. E no final de setembro, início de outubro, aliás, o programa na Moral fazendo 10 anos, nesta semana que o programa está indo pro ar, 10 anos redondo. Boa, 10 anos. 10 anos. É, e nós estaremos também em HD na NET. Então nós sairemos do 13, iremos pro 513. Muita novidade, algumas áreas que tinha sombra, algum lugar do Guarujá, da Praia Grande que não pegava a TV Santa Cecília, agora vai acabar tudo em HD, de Mongaguá até o sul de Ilhabela. Davi, faz tempo que eu não tenho você aqui no programa na Moral. Verdade, hein? Faz tempo mesmo. Tem até carros novos que eu vou te mostrar hoje, que faz tanto tempo que a gente não grava, que apareceu um monte de novidade no meio do caminho aí, mas é bem legal estar de volta com você. Aliás, a BMW sempre com novidades, né? Nós vamos falar hoje do carro zero. A gente em off aqui estava falando até do seminovo, que eu tomei um tapa quando você falou das vantagens de um seminovo aqui. Você ia começar por isso? Sim, hoje a BMW tem um programa chamado Premium Selection, que você, qualquer veículo seminovo comprado dentro de uma BMW, desde que seja da marca, lógico, ela te dá os 2 anos de garantia como se fosse um carro zero. E você tem taxas diferenciadas, é um grande atrativo para quem não tem condição de comprar o zero, mas quer ingressar na marca. Taxa diferenciada mesmo, se quiser falar. Também. Mesmo, taxa de 0,79 hoje, pode ver que ninguém tem. Para carro seminovo, ninguém tem. A BMW, me corrija se eu estiver falando besteira, Davi. Por exemplo, ela muda a frente de um carro de quantos em quantos anos? Então, ela muda a carroceria de 7 em 7, né? 7 em 7. Isso é legal para o cliente, que você tem um carro com bastante tempo de mercado, você não vai comprar um carro como tem outras marcas que de 3 em 3 anos está mudando o carro completamente. Eu acho que é até uma falta de respeito com o público. A BMW, ela mantém os 7 anos mesmo à risca. No meio do caminho tem um facelift, que para dar uma atualizadinha, muda um farol, um detalhezinho, mas a carroceria mesmo, a motorização, permanece os 7 anos. Eu tô vendo que tem umas naves aqui dentro, né? Eu dei de cara com um M ali, com uma série M. Não, hoje o showroom está bem diversificado. Tem o minivan, tem o X1, que é SUV, tem uma X6, tem até um esportivo, uma M2 lá, depois se você quiser filmar. E semana que vem está chegando uma M3 aí. Série M são veículos diferenciados, a construção é totalmente diferente de um carro normal, motorização bem mais forte, tem muita peça de fibra de carbono, tem muita coisa de alumínio para tirar peso do carro, distribuição de peso. Então são carros totalmente diferentes dos carros de linha, são super esportivos mesmo. Ou seja, além de um motor mais potente, o carro também é mais leve. O carro é mais leve, a construção é totalmente diferente, muito preocupado com distribuição de peso. O carro é totalmente dirigido, diferente de dirigir dos carros que vocês estão acostumados de rua. Um dia você vai ter uma aqui para fazer um test drive, eu vou fazer questão que você ande no carro. Tá marcado, hein? Tá marcado. Você vai andar para você ver e depois você vai passar essa emoção pro teu público. Vamos falar um pouquinho sobre a Autoban em si. Como é que funciona? Assim, que a gente percebe que as pessoas, você, Davi, tantos meninos aqui, entendem muito de BMW. Como é que é feito isso? Você tem curso, vocês vão para a fábrica, porque é fabricado no Brasil, né? Hoje tem fábrica no Brasil. Bom, primeira coisa, eu já era fã de BMW antes de conhecer. Eu acho um carro diferenciado, não é porque eu trabalho na marca, mas o dia que eu comecei a trabalhar, que eu comecei a ver como a empresa é séria, o que ela investe, o que ela aposta no funcionário, isso é muito legal. Eu vi em poucos lugares. Hoje a BMW montou um centro de treinamento lá em Joinville. Não é coisa de primeiro mundo. O que eles gastaram para montar uma fábrica, o que eles gastaram para montar esse centro de treinamento, o que eles acreditam. E o que eu acho legal é que a visão deles é coisa para 10 anos, é coisa de gringo, não é igual daqui. Daqui o cara tá. Tudo bem que as condições do Brasil são bem estáveis, né? O cara investe hoje, ele quer ter o retorno daqui a 6 meses. E nos cursos que você vai, nas palestras, os caras falam: eu sei que o Brasil hoje está em crise, mas vai passar, a gente está investindo pesado aqui, porque a gente vê e acredita no país, coisa que a gente como brasileiro não acredita, a gente vive metendo pau aqui. E você vê a visão dos caras lá de fora como é bem diferente. Então por isso que eu gosto muito dessa marca e eu tenho o maior prazer em trabalhar aqui. Legal. Ricardo, meu editor, passa o logo aí na tela que nós vamos aparecer agora na oficina, quer ver, ó? Viu como é que é a televisão? Ah, rápido, né? Nada como uma edição. Obrigado, Ricardo, meu brother. Bom, BMW também, as pessoas talvez passam aqui de carro voando aqui, nem percebem, mas tem oficina.
Por incrível que pareça, tem muita gente que acha que a gente só vende carros, tá? Nós temos uma oficina completa montada com o padrão BMW, o maquinário tudo de último tipo para fazer os diagnósticos, tudo. Fazemos todo e qualquer tipo de serviço. Ah, se der um problema no meu motor, eu tenho uma BMW mais antiguinha, pode trazer que a gente faz, cara. Inclusive, hoje a gente tem pacotes diferenciados para quem já saiu da garantia e quer voltar a trazer o seu carro numa concessionária. A gente tem preços mais em conta justamente para os carros que já saíram da garantia e a pessoa continuar trazendo o carro numa oficina especializada, com peças originais, com tudo direitinho, para manter o seu BMW do jeito que tem que ser. Aliás, a gente tá gravando aqui na oficina, mas outro dia eu tava conversando com o Marquinhos e tal, vem sede nova por aí. Podemos falar? Acho que ele não vai gostar que eu vou anunciar, mas vamos falar, já que são 10 anos de dieta na moral, né? Tem que aproveitar o momento. Não, ano que vem tem sede nova, a gente vai ampliar. Eu acho que o público de Santos merece. A concessionária tá bem acanhada porque a BMW exige, que o público BMW espera. E ano que vem tem novidades, vamos uma concessionária maior, moderna, com tudo que tem padrão de imobiliário, estrutural, do jeito que a BMW preconiza hoje em dia. Então vem novidades aí da BMW, sede nova, mas tá muita conversa aqui, eu quero dar um rolê. Lembra que a gente deu um rolê, a gente parou lá na prefeitura, lembra? Mas o mais legal é isso, não adianta falar, você tem que andar e tem que sentir. Por isso que eu convido todo mundo que tem vontade de andar na BMW, vem fazer test drive, vem conhecer. Aqui todo mundo é normal, humano, igual a vocês, não tem nariz empinado, pode vir que a gente vai andar e vai apresentar o carro com o maior prazer possível para você poder conhecer um BMW e quem sabe um dia ter, né? Então não sai daí, segundo bloco tem rolê de BMW aqui no Na Moral, 10 anos no ar, ininterruptos. Voltamos com o segundo bloco do programa Na Moral, agora sim, rolê de BMW, como prometido. Davi, qual nós vamos mandar hoje? Vou mandar de X1, modelo novo, apesar de ter lançado no final do ano passado, a gente está muito tempo sem gravar, então para você vai ser uma novidade e vou te mostrar o que ela tem de tecnologia embarcada que não tinha em relação anterior. O carro está muito legal. Mas, por exemplo, eu sou um carro, eu sou um homem casado hoje. Gostou, né, mano? Coitado. E aí, coitado, não dá pra ser feliz a vida inteira, né? Não querendo, meu amor, tô brincando, tá? Por exemplo, eu regulo o banco pra mim, depois minha mulher vai usar o carro. Então, você tem o sistema de memórias e você tem o sistema de perfil hoje, que antigamente não tinha, que é bem legal. Melhor te mostrar na prática, vamos pra dentro do carro. Então vamos, nós vamos mostrar pra você. Bom, e aí? Tô no carro. Então, você ajusta o banco pra você, aqui a altura, a profundidade, aqui o encosto, de forma que fique confortável. Pra mim falar aqui, Davi. Aí eu regulo aqui e como é que salva isso? Já tá legal pra você? Tá. Vai no 7 e apertou 1. A gente salvou, essa configuração é sua. Agora deixa eu ir pra dentro do carro pra te mostrar no painel como a gente salva o perfil de cada condutor. Você vem aqui no painel, você vai em configurações, a gente vai buscar o perfil do condutor, eu já vi a pré-salvo com o nome do Deta, a regulagem de banco que ele fez é para ele, temperatura de ar-condicionado que ele gosta, tá na estação de rádio predileta, posição de retrovisor, os carros que tem comando elétrico no volante, ele salva a posição também, então você ajusta o carro para cada condutor. Ó. Ou seja, não é só o banco que está salvo, não. Tudo, até a temperatura do ar-condicionado. Tudo que é elétrico do carro você consegue salvar e N coisas que eu vou mostrar agora, vamos mudar o perfil. Ok, você vê que já mudou o banco para outro perfil, ó. Mudou a temperatura do ar-condicionado, estava 22 e ó, mudou a estação de rádio. Oi, dá bem, não é que não tem nada contra você, viu, Anitta, mas eu não curto. Então vamos voltar pro perfil do Deta lá. E você consegue, o que é bem legal também hoje, ó, você tem teclas de atalho customizáveis aqui no painel, as funções que você mais usa, você já deixa salvo aqui, então você configura também as coisas que você mais usa no carro, por exemplo, agenda telefônica, tá lá no 4, ó, puxou minha agenda. Se eu quiser fazer uma ligação por comando de voz, então você customiza aqui do jeito que você quiser com as funções que você mais utiliza do carro. Outra coisa que tem bem legal também é a parte de conectividade. Você tem serviço de concierge. Lembrando que nós estamos no AX1. E ainda estamos parados, tá? Quando andar vai ficar mais legal ainda. Então vamos lá. Eu acho que eu cheguei a te mostrar isso aqui numa época numa X5, né? Mas 5. Talvez para quem não tenha visto, vamos mostrar um serviço inteiramente gratuito. Hoje o carro tem um chip, ele faz a ligação independente do teu telefone, tá? Todos esses dados, não tem custo nenhum para o cliente. E aí, galera, o que vocês estão achando, hein? Deve que você não compra só um carro, né, cara? É muita tecnologia embarcada. Sim, tem muita coisa e vamos agora finalmente andar com o carro para você sentir o que ficou legal.
X1 hoje está mais alta, aumentou a carroceria dela, aumentou a distância entre eixos. Você vê que o teu cinegrafista não vai dar para mostrar, mas ele está bem mais confortável aí atrás. Sim, nós estamos com dó. Aumentou a distância entre eixos, justamente aumentou o tamanho de porta-malas, hoje são 505 litros. Quer dizer, algumas coisinhas que o pessoal reclamava um pouquinho da X1 antiga, a BMW atualizou, ficou bem legal. Bom, galera, então agora é a parte divertida. A parte mais legal, andar de X1. Aliás, já tinha marcado esse test drive, mas choveu, lembra? Verdade. São Pedro não ajudou. São Pedro não ajudou, agora São Pedro está colaborando. Vamos falar um pouquinho da parte técnica, que uma vez nós fizemos um test drive, não lembro se foi aquele que a gente foi para a prefeitura ou se foi com a X5 diesel. E aí eu recebi um e-mail, pô, mas não falou quantos cavalos tem, mais dados técnicos. Então, verdade, por favor, senhor Davi. BMW não só como carro, mas como parte de assistência ao concessionário, tudo. É uma marca bem diferente, cara. Muito legal de trabalhar. Você tem apoio da marca em tudo. E vamos falar do veículo, né? Parece que ele desligou. Você tá no start-stop, né? Exatamente, ele desliga. Não só para economizar combustível, mas principalmente para você não estar emitindo CO2 e estar poluindo o meio ambiente, né? BMW há muito tempo já tem lá fora isso, trouxe para o Brasil agora, que a intenção, a maioria das pessoas acha que é para não gastar combustível, não, é para não emitir poluentes, né? Hoje a BMW atende todas as normas internacionais, não tem dieselgate, não tem nada, os caras são direito. E acho que a cabeça do alemão é assim, eles estão muito preocupados cada vez mais com o meio ambiente. Você chegou a andar um tempo atrás no carro elétrico, né? Sim. É o futuro. A BMW daqui a 10 anos pretende não ter mais nenhum carro a combustão, tá? Todos serão híbridos ou elétricos, e ela já tá saindo na frente mais uma vez. Me corri se eu estiver errado. Quando nós gravamos aqui o lançamento do i3 elétrico, a partir de 2020 a BMW não fabrica mais carros somente a combustão. Seria um híbrido ou elétrico, é isso ou não? É, não a partir de 2020, né? Era para 10 anos, mas muita coisa até 2020 já vai mudar. Vamos falar um pouquinho desse aqui, quantos cavalos de força, tração dianteira, tração traseira. Então, esse aqui é um 2.0, existe a versão 2.5 da X1 também. Essa aqui é 2.0, tração dianteira, 192 cavalos, desculpe. E você tem a 2.5 com 231 cavalos e tração integral. São os dois tipos de motorização que vem na X1 hoje. Todos são turbo? Todos são turbo, te dá uma resposta melhor, curva de torque melhor. O carro fica mais econômico, apesar de muita gente achar que o carro turbo gasta mais. Não, o carro turbo foi feito para gastar menos combustível. Até porque ele reaproveita os gases, né? Tudo, reaproveita tudo. Esse carro também tem, como eu já havia explicado, tem o sistema KERS também, que ele reaproveita a frenagem, a desaceleração do carro para recarregar a bateria. Hoje muita que coisa é elétrico, parte de ar-condicionado elétrico, direção elétrica, você não tem mais aquelas correias para ficar tirando potência do motor. Então, você vai trabalhar sempre com o motor mais livre e, obviamente, tem um pouco de sobrecarga na parte elétrica, justamente por isso que a bateria está sempre, toda vez que você freia ou desacelera, recarregando a bateria para deixar o carro sempre com 100% da energia. É um barato que a tecnologia da Fórmula 1, a Fórmula 1 é o maior laboratório que tem, né, cara? Sim, sim. Esse sistema, se não me engano, o freio ABS surgiu na Fórmula 1. Hoje é proibido na Fórmula 1, né? Retiraram e tal. Controle de tração, tudo, é. Controle de tração e você também pisar no freio, recarregar a bateria. Ó, eu tenho um privilégio no programa, fez 10 anos agora, né? De ter alguns parceiros que eu tiro o chapéu. O Davi é um, né? Junto com o Marquinho, com a BMW. A própria Harley Davidson, o Mundo Motor me traz a satisfação porque eu amo o Mundo Motor, ponto. E o programa acabou tomando essa vertente sem eu perceber, né? Eu tenho outros patrocinadores, tenho construtoras, enfim, tem até o Claudião da Autêntica que você conhece e tal. Mas o Mundo Motor, ele realmente é apaixonante. E o legal, não é mais uma exclusividade só dos homens, não é isso? Sim, cada vez mais a gente tem clientes sexo feminino, a gama de carros hoje está atendendo, o X1 é sucesso total, hoje também tem a minivan 220, que tem um público bastante alvo feminino, é bem legal.
E cada vez mais você vê realmente mulheres gostando de carro e entendendo, né? Mas aquela que chega aqui e só quer saber onde liga o rádio e onde é que engata o drive, não. As pessoas hoje, mulherada vem aqui, quer saber de coisas, quer saber de tecnologia, quer saber quanto faz de 0 a 100. Isso é legal, que isso estimula o vendedor a cada vez mais estudar, aprender do produto para poder realmente explicar tudo para a pessoa e deixar ela totalmente satisfeita. Galera, é o seguinte, para dar na moral, muito legal, 10 anos, com muita satisfação, assim como o Davi, eu amo o que eu faço, eu tenho uma equipe pequena, porém coesa, isso me traz muita satisfação, a credibilidade que eu adquiri em 10 anos de programa, e hoje, graças a Deus, a gente está colhendo os frutos disso, o programa crescendo, novos projetos por aí, infelizmente eu não posso falar ainda, mas teremos coisas novas e novidades no ar. E é isso aí, nós vamos ficando por aqui. Davi, muito obrigado pela receptividade. Mais uma vez, estamos de volta com a BMW. Bom, fico muito contente, cara. Gosto muito de você e de estar no seu programa. É isso aí. Até a semana que vem. Olha, se liga, eu vou parar no mundo. Olha aqui, ó. Parece que o carro morreu, olha lá. Viu? Até a semana que vem, se Deus quiser. Rapaz, não me filma de perto que meu nariz não dá, velho. Até a semana que vem, se Deus quiser, ele é de querer. Um beijo. Thank you.